Pronto. Não desobedeça seu tio. Não me dai. Não desobedeça seu primo. Uma boa sugestão do amigo Gil. Mas não é você não. Já sei como ele vai vir. Faria parceria na Sancho com a grande. Não, a minha mão aqui, ó. Vai. Não. Ó, ai. Tu acabou? Ele quase me mordendo. Ai, do céu. Ia me morder, né? Vai lá de novo. Vai de novo. É assim, menino. Assim, ó.